Rainha do ódio. É ruim, mas é bom. É. Fazer dois treinos, porque você nunca faz beach tennis à noite, né? Aí eu falei, ai, mas eu vou correr de manhã. Menina, consegui não. É, tá muito. Nossa. Iniciando o seu exame e pole. Isso. Isso aqui. Nossa, menina, mulher, na hora que você tava lá na vida, tinha um negócio aqui na blusa. É muito cabelo. Muito. Nossa, cresceu muito meu cabelo. Aí agora eu quero fazer alguma coisa, tipo assim, um botox, alguma coisa pra dar uma. Porque quanto maior, mais difícil de cuidar. Quanto maior, mais difícil de cuidar. Isso. Ele é muito legal, mas assim, o que acontece? Pra você pegar o Isaac. Na prática. A Nath já tirou as medidas do corpo e agora ela vai mostrar aqui pra gente o que, que mudou, né, das circunferências. E ela vai fazer o comparativo com as medidas de janeiro. Isso, foi então, antes da cirurgia. Tem 4 meses de diferença. Vamos ver o que, que mudou. Nós vemos músculo e gordura, tá? Então, do tórax, que é peitoral, a gente aumentou 0,5. Da cintura, aumentamos 1,5. Abdômen manteve. Quadril, diminuímos 1 centímetro. Panturrilha, 0,5. Punho, 0,5, a gente diminuiu também. A coxa, a gente diminuiu 1,5. O braço, a gente diminuiu 1,5. E antebraço, diminuímos 1 centímetro. Pregas cutâneas, é onde a gente vê gordura. Então, bíceps manteve, tríceps também. Axilar, que é na linha da axila, a gente aumentou 1 milímetro. Da torácica, aumentou 5. Nossa. Essa foi a região que mais mudou. Uhum. Abdômen, aumentamos 2 milímetros. A parte, né, da lateralzinha, entre aspas, do abdômen. Então, próximo ao nosso ossinho do abdômen, ela manteve. Das costas, aumentou 1 milímetro e coxa 1 milímetro. A parte que você mais tende a ganhar gordura é essa parte que é do tórax. Subescapular também, né? Também, tá? É. Então, essa a gente já vem toda vez trabalhando. Essa das costas e a do tórax, que a gente viu que agora foi onde você mais aumentou. Tá bom? Mas assim, aquilo de novo, assim como na brincadeira. Perto de tudo que a gente teve nesses 4 meses, não foram resultados ruins, foram resultados bons. E as circunferências, elas diminuíram mais, muito porque você perdeu um pouquinho de massa muscular. Sim. Massa muscular e gordura, que é o que a gente pega na circunferência. Então, perdeu massa muscular, acaba diminuindo nas circunferências. Tá bom. Ah? Então, agora ela vai me falar o que mudou, né, em relação à composição corporal. Então, vamos lá. De água, a gente perdeu 0,3 só. Uhum. Então, a gente foi ver, tá até que ok. Proteína, essa importância da gente ter uma dieta certinha, porque a gente podia ter perdido muito mais. Uhum. A gente perdeu só 0,1, assim, quase nada, mas ainda quero subir um pouquinho essa proteína sua. Ótimo. Então, não é só ela que é importante pro ganho de massa muscular, lembrando disso, tá? Uhum. Mas é interessante que ela esteja num nível bom pra facilitar um pouquinho esse processo. O ganho, né? É. De peso, você aumentou 200 gramas, lembrando que a gente não pode focar em peso de balança. Uhum. Tá? Até porque eu percebi que não mudou muito o peso antes da cirurgia pra agora. Isso. O que mudou mesmo foi a composição, né? De gordura e massa. Exatamente. E ainda que a gente controlou muito bem, né? Então, uhum, assim, praticamente não mudou. Mesma composição. Então, de massa muscular, você perdeu 300 gramas. Super uhum. pouquinho. Nossa, que ótimo. Em todo o processo, né? De Nossa, que você passou. Sim. Massa de gordura, você aumentou 600 gramas. Então, assim, também pouquíssimo. Não mudou o nível de gordura visceral. Manteve no nível 6, que tá um bom nível. Só o percentual de gordura que aumentou um pouquinho por conta dessa troca da composição corporal. É, mas normal, super normal. Super normal, super esperado, assim. Já era esperado que a gente tivesse essa mudança da composição corporal, mas assim, a sua foi super baixinha. Uhum. Foi ótima, você tá de parabéns. Ai, que ótimo. E mesmo assim, olha, considerando que a gente teve uma cirurgia super invasiva. Que mexeu muito com a alimentação, né? Muito alimentação.
meditação, treino. Então, processo de recuperação que não é fácil, você ainda tá com uma massa muscular, uma das mais altas que você já teve. Você já Olha que legal, é verdade, ó. De massa muscular, é uma das maiores que você já teve. Então, sim. Desde a primeira, assim, só perdeu pra essas duas últimas, que foi de setembro e de janeiro. Muito então, ótimo. Assim, a gente tá numa das maiores massas musculares que a gente já teve. O percentual de gordura, se a gente for ver, ele aumentou um pouco, ele acabou sendo um pouco mais alto que a gente já teve, mas assim, coisa mínima. Mínima. Então, se a gente for ver tudo que aconteceu nesse meio tempo, né? Então, 4 meses que antes da cirurgia já tende a ter mais ansiedade, já pode acontecer uma forma emocional, já pode mudar um pouquinho. Com o processo de cirurgia e pós-cirúrgico, tá super bom. Sim. Tá, parabéns. Ai, tá, que bom. Ótimo. Gente, a Nath estava falando sobre como que ela vai definir a estratégia agora, né? A gente quer que tenha esse ganho de massa, só que não só focar nessa questão de... Da estética, né? Da estética, sabe? Então a Nath vai falar um pouquinho pra vocês sobre isso, o que, que ela vai fazer na minha estratégia agora. Então assim, agora a gente não vai focar só nessa parte de estética, a gente vai trazer mais a parte de saúde também. Então, voltar à alimentação que a gente tinha, ter mais volume de sólidos, então mastigar um pouco mais, que a gente acabou trazendo mais líquido, pastoso, creme, né? Então, voltando consistência, volume de dieta também, tá? Sim. Porque também, assim, a gente diminuiu bem o volume, a gente tava esperando, então a gente agora já tem um treino bem alinhado, então conciliar dieta com o treino, né? Tudo certinho. E principalmente, limpar o organismo. Então, a gente teve remédio, a gente teve um processo bem invasivo da cirurgia. Então, limpar bem o organismo, trazer anti-inflamatórios naturais, antioxidantes, pra limpar, tirar todos esses marcadores de que o corpo tá um pouquinho sobrecarregado, um pouquinho inflamado. Porque a gente já vê mudança na questão de desinchar, resposta da dieta, resposta do organismo, tanto em relação ao treino, rendimento de treino muda. Porque o corpo, quando ele tá mais inflamado, mais sobrecarregado, você começa a sentir mais pesado, né? Sim. Porque o corpo... Você parece que tá assim, ó, carregando um saco de cimento nas costas, né? Então, aquela coisa fica mais difícil. Então, a gente limpa esse corpo, então traz mais saúde. Primeiro focar no bem-estar, né? Saúde, bem-estar, volta de rotina, de hábitos, pra depois a estética, ela vai vir junto com uma consequência. Vai ser uma consequência, verdade. E uma coisa também que eu percebi, né, e eu acho que você sabe que faz total diferença, é na questão do intestino também, porque eu fiz uma cirurgia que eu tive que me alimentar de líquido líquido e pastoso por 45 dias. Então isso daí mudou totalmente o meu intestino, o funcionamento dele. E também uma outra coisa é que a última coisa que a gente consegue mastigar, não sei se você sabe disso, mas eu, tipo assim, eu não sabia, eu achava que eram coisas mais duras, né? Porém, o alface, então eu fiquei muito tempo sem comer folhas, porque quando eu voltei a mastigar, meu dente não tinha força pra rasgar. E aí a fonoaudióloga tava até me explicando que o movimento que a gente faz dos dentes pra rasgar o alface, ele é diferente do que a gente faz pra comer outros alimentos. Então, como eu tava muito acostumada a comer muita salada todos os dias, isso pra mim fez, eu senti muita diferença também. A gente acabou não tendo estímulo do movimento peristáltico, que é o treino. Falta de fibra, né? Então, assim, a gente tinha fibra em aveia, nas nossas preparações mais pastosas, mais líquidas, mas a gente não tinha tanto verdura, legumes, porque isso acaba mudando. Não que não tinha, mas menos do que a gente está acostumado. Sim. Às vezes, então, assim, pensa no início do processo, tomar água, mas é difícil. Muito difícil. Então, é todo esse conjunto. Sim. A processo de cirurgia muda, a anestesia muda muito o intestino. Então, assim, é um mix de coisas, medicamento, então tomou um monte de anti-inflamatório, tomou corticoide, muda muito o intestino. Primeiro mês de pós-cirúrgico, tomei muito pouca água, assim, porque eu não conseguia engolir, sabe? Então, meio que você também vai perdendo o hábito, né? Exatamente. Como você não tá conseguindo. E aí você vai deixando de consumir aquela quantidade. Depois pra você voltar ao hábito... Exatamente, é mais até difícil. Até que chega uma hora que o corpo começa a pedir. Sim. Né? Você começa a sentir sede. Aí você... É assim, sentir inchada, sede, dor de cabeça. Né? Sim. Então, o ideal é a gente ter o consumo de água sem o corpo ficar pedindo, tipo, preciso da água, tô com sede. Sim. Então, muito importante isso, mas assim, é difícil.
E é exatamente isso. Você tem essa rotina ali bonitinha. Ah, eu vou treinar, tomo água enquanto eu tô treinando. Eu acordo, tomo água, faço isso, faço aquilo. Quando a gente tem essa perda... Essa mudança da rotina. Que, tipo, não... Exatamente, eu tomava mais água no treino. Então, eu não tava treinando. Consequentemente, diminuiu o consumo também, né? Exatamente. Hoje, você acha que tá mais ou menos quanto? Tipo, uns 2 litros, 3 litros. Tá. Porque eu me baseio pela minha garrafa de 1 litro. E quando eu vou pra academia, eu acabo consumindo um pouco mais. Porque eu levo uma outra garrafinha. É menor, e aí eu encho ela umas 2 vezes. Eu acho que ela tem umas 500 ml de água. Legal. O sono, como que tá, Thalia? O sono é um pouco difícil. Não são todos os dias que eu tô conseguindo ir no mesmo horário, né? Então, pra gente conseguir ter um sono, como fala, restaurador, né? A gente tem que ter aquele relógio, seguir um reloginho, né? Isso. Pelo menos assim, tempo de duração bom. Isso faz a diferença. E assim, a gente tem a questão de um sono profundo, né? Um sono que você reparador, não acorda no meio da noite, né? Que não tem essa quebra no meio da noite. Então, assim, eu tô aqui dormindo, mas eu no banheiro, acordei. Não, assim, eu percebo que eu não tô acordando à noite, não. Tá. A minha dificuldade é mais na questão do horário de ir dormir. Então, às vezes, eu acabo passando um pouquinho e aí deito na cama e fico assim, acordada, sabe? Demorando pra pegar no sono. Isso acaba me deixando um pouco mais cansada no dia seguinte. Então, é isso que eu quero mudar. Porque, assim, eu ficando cansada no dia seguinte, eu acabo não rendendo tanto de manhã no treino. Então... Aí, acorda já é diferente com aquela preguiça. E o treino fica impactado. Então, assim, é importante voltar. Você acha que você anda indo dormir muito tarde? O horário de acordar é sempre o mesmo. Não, então é isso que é o problema. Tá muito oscilando. Acho que é por isso que tá atrapalhando, entendeu? Aí a rotina inteira muda. É. Quando eu pego no sono, eu não acordo à noite. É mais essa questão de... pegar. E você acha que você não tá conseguindo desligar? Pode então, ser. Então, assim, você até tem o sono. Então, não é falta de ter o sono. Uhum. Mas você fica pensando no que tem que fazer no dia seguinte, o que fez. Eu acho que isso interfere. Então, não tá tendo essa mente desligar. A mente seria, ó. Sim, sem exatamente. Parar. É isso. Se você não dorme bem, não tem um sono reparador, você não tem produção de hormônios que tem interferência no ganho de massa muscular. Não tem energia depois pra treinar. Exatamente. Não tem a questão de equilíbrio hormonal entre fome e saciedade, que regulam a fome. Então você pode ter escolhas alimentares piores, então você não tem uma regulação da grelina e da leptina. Pode querer alimentos mais confortáveis, então mais doce, mais farinha branca. E eu percebo que quando eu tô assim... eu tenho muita vontade de comer, tipo, pasta de amendoim. É. Sabe assim, coisas gordurosas? Mais densidade, calma. Ó, a Nath já tá procurando as amostrinhas ali, ó. A Nath é a dona das amostrinhas, ó. Já me deu esse daqui pra me ajudar na questão do sono. Eu vou experimentar, eu falo pra vocês o que... que... eu achei. E ali a Nath já tá procurando ali as amostrinhas. Você gosta de café? Amo. Ai, whey de café. Adorei. Deixa eu ver. Vamos lá. Ó. Esses daqui pra gente experimentar sabores novos. Acho que esse daqui eu já te dei. Já, eu adoro esse daqui de cacau. Então... temos esse daqui de frutas vermelhas. Tem aquele sabor de cheirinho de infância, sabe? Nossa. Então, essa é uma opção. Baunilha também. Esse de chocolate. E esse daqui de café. Esse daqui é isolado? Todos são isolados. Ai, que ótimo. Tá? Agora, nossa, é bastante. Esse daqui é mais uma dose. Essa é uma dose inteira. Ah, tá. Tá? Que é uma dose de 30 gramas. Esse daqui é pequenininho, então não põe muita água pra diluir. Tá. E os dois de magnésio, pra gente ver a questão do sono. Até a gente limpar bem esse organismo, foca mais o whey isolado. Tá bom, tá? Eu vou ver se eu compro também. Ou isolado, tá. Por conta da questão da lactose. Então, tá lactose, bom. Caseína, um pouco mais pró-inflamatório. Tá bom. Tá bom? Combinado, Nath. Obrigada.
já estou aqui no meu modo dormir. Já coloquei meu roupão. Gente, esse roupão aqui foi a melhor aquisição que eu fiz pro inverno. Tá muito frio aqui em São Paulo. E eu, se eu pudesse, eu ficaria o dia inteiro com o roupão. Mas aí, como eu tomei meu banho, né? Depois do treino. E aí eu já quis colocar ele pra já ficar quentinha. Ficar trabalhando quentinha. E aí agora eu fiz o lanchinho da tarde. Gente, ficou perfeito. Eu já comi aqui porque eu não me aguentei. Mas olha como que a maçã fica caramelizada, ó. Tá vendo? Daí eu coloquei 10 gramas de mel e canela. E ficou, ó, delícia. Nem coloquei nada pra adoçar na massa, porque o legal é esse contraste, entendeu? Do salgado com o doce. Na verdade, a massa não tá salgada porque eu não coloquei sal, nada. Mas ficou muito bom. E eu fiquei com muita vontade de fazer panqueca assim, de maçã, porque minha sogra fez no Dia das Mães panqueca de maçã, só que ela fez na versão com farinha normal, ela não fez sweet, não. E aí eu pensei, vou fazer uma versão fit, né? E olha o tanto que rendeu a quantidade que eu fiz, ó. 3 panquecas. Elas não ficaram de formato igual, porque primeira vez que eu faço assim, então vou aperfeiçoar essa receitinha. E aí quando ela tiver bem assim perfeita, eu gravo de novo pra vocês. Porque eu acho que a massa eu poderia ter deixado mais um pouquinho na frigideira. Mas tá uma delícia mesmo assim. Pra quando dá aquela vontadezinha de doce, sabe? Nossa, salva muito. E aproveitando, tô aqui com o meu Embody, que é o meu exame da bioimpedância, né? Pra ver massa muscular, percentual de gordura. No geral, eu fui até que bem. Porque assim, eu fiz a cirurgia em janeiro, fiquei sem treinar 2 meses, me alimentando só de líquidos. Depois eu voltei. Me deu uma crise de ansiedade quando eu voltei a comer, que eu queria comer muita coisa doce e gordurosa, sabe? Acho que pelo tempo que eu fiquei sem mastigar, senti muita vontade de comer alimentos doces e com mais gordura. Mas mesmo assim, agora que eu voltei, né, pra rotina de treino e tô voltando pra dieta também, eu consegui recuperar bem em pouco tempo. Então, inclusive, o meu percentual de massa muscular foi um dos maiores desde que eu passo com a Nath. Porque antes da minha cirurgia, o meu percentual de massa muscular tava 25,6 e agora ele tá 25,3. Ou seja, não mudou muito, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? Ele tava assim e aí ficou assim. Tipo assim, ótimo, não perdi muita massa muscular e ganhei um pouquinho de gordura, mas também não foi muita gordura, ó. Eu tava com um percentual de 23,5. E aí, agora eu tô com 24,4. Isso daqui não é bem o percentual de gordura, tá? Que eu não sei explicar direito pra vocês. Aqui, ó. Esse daqui é o percentual de gordura. 14,9. Ó. Esse daqui é o percentual de gordura, 14,9. Como eu tava, né, em bulking, assim, comendo bastante antes da cirurgia, até que eu não ganhei muita gordura, né? Mantive ali a massa, perdi só um pouquinho de nada, então fiquei muito feliz com esse retorno. Aí a Nath ajustou a dieta, já tô seguindo um novo plano. Vou gravar pra vocês tudo que eu como em um dia, mostrando toda a minha alimentação do dia. Hoje eu não gravei pra vocês, porque tá um pouco corrido, mas depois eu gravo mostrando tudo. E com as receitinhas novas que tem no meu plano, que eu vou me arriscar mais nas receitinhas, falei pra vocês. O que mais? Ah, a Nath passou bastante chá também. Vou mostrar pra vocês as receitas de chá que ela me passou. Aqui em casa eu tinha um monte, só que daí eu não fiz, aí acabou vencendo, que eu comprei no granel, e aí eu tive que jogar fora, mas vou fazer uma compra de novo, vou na loja de produtos naturais, vou comprar as ervas que ela me recomendou, chá pra desintoxicar, assim, sabe, desinchar, porque eu fiquei muito retida, ela me passou chá todos os dias, uma quantidade que tá aqui no meu plano, mas aí eu mostro depois pra vocês, quando eu fizer esses chás, aí eu passo as receitinhas e vamos ver, né, se eu vou desinchar, se vai, porque eu tô me sentindo muito inchada, porém não é gordura, sabe? É retenção de líquidos mesmo. E eu vou finalizar o vídeo de hoje com vocês, gente, porque eu vou ficar de boa ali no sofá, quietinha, vou estudar, assistir minhas aulas da faculdade, e é isso. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e também um comentário pra saber o que você achou. E é isso, um beijo, amo muito vocês e até o próximo vídeo.